Aqui é cimento, ó. Cimento com um pouquinho de areia. Pó de cimento, ó. É isso aí, gente. Até o próximo vídeo. Se possível, se inscreve no canal. Deixa o seu like. Tô meio cansado, gente. Esse vídeo de pedreiro cansa muito. Que Deus abençoe. Um forte abraço. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui. Agora é cuidar da limpeza.